Sempre que um cara provoca, depois, tipo, você entra em campo, você não quer nem ganhar, você só quer, tipo, ganhar pra poder zoar o cara. Dá combustível, então, né? Então a gente já, tipo, nos treinos a gente fala, vem, Salah, tipo, já... Zero? Zero, já, tipo, na nossa cabeça já tá, vamos ter que ganhar pra depois zoar o Salah.